Não é de hoje que muitas pessoas tentam ganhar dinheiro na internet. E uma forma muito conhecida por várias pessoas é a Hotmart, uma maneira de você vender produtos online, divulgando das diversas formas possíveis, e a pessoa compra determinado curso e você ganha comissão sobre esse curso. E hoje eu vou ensinar a vocês como criar uma conta na Hotmart. Meu nome é Anderson e criei o canal Dragon Tutoriais para ajudar pessoas comuns como eu e você. Tiveram algumas pessoas que me perguntaram se eu tinha algum vídeo da Hotmart no meu canal e eu não costumo fazer, mas eu acredito que seja interessante porque muita gente ainda tem dúvida. Tem gente que quer entrar nesse mercado, mas tem muito medo de vender na internet. E eu entendo muito bem isso porque eu tinha essas dúvidas também. Eu ficava com medo e não sabia o que fazer. Comprei até um curso para poder aprender um pouco mais sobre esse mercado, já que eu gosto de aprender. Então comprei o curso para poder olhar, tentar entender como que funciona, para ver como que essas pessoas realmente ganham dinheiro na internet. Depois eu vou deixar o link na descrição para vocês verem esse curso. Vender na internet não é fácil, mas com a Hotmart ficou mais fácil, você não precisa ter o curso, né? Então você vai divulgar o link, ele já vai saber quem é você para você poder ganhar. Claro que tem algumas formas específicas que eu vi algumas pessoas divulgando, mandando mensagem no meu canal, em um vídeo que eu fiz como resgatar o dinheiro da Hotmart, né? Cadastrar a conta, mas algumas pessoas colocaram o link direto, né? O link direto da venda e acabaram perdendo comissões. Então, depois eu vou mostrar isso também. Então, quando você estiver logado no site da Hotmart, você pode ver que é bem simples, né? Hotmart.com, né? Se você escrever aqui hotmart.com/ptbr, já cai nisso aqui, né? Hotmart.com, também você vai cair já direto nesse local, né? Que ele já vai colocar aqui BR para você. E aqui, começar um negócio digital, né? Tem aqui, você vai ver aqui, mas às vezes o site muda, então você pode vir direto aqui na opção cadastre-se. Aqui nesse local tá o espaço para você criar a sua conta aqui do lado esquerdo. Agora tá aparecendo essa mensagem falando dos cookies que existem nesse site para poder ajudar ele a compartilhar algumas informações para poder facilitar o uso de todas as funcionalidades. Então vou clicar aqui em OK, concordo. E aqui para poder cadastrar você vai colocar o seu nome completo. Precisa ser realmente o seu nome verdadeiro, né? Muita gente quer colocar outra coisa que não tem nada a ver e na hora de receber, cadastrar os dados, fica aquela bagunça para ela poder organizar tudo. Então precisa ser seus dados reais. Então como você vai acessar e poder vender e pegar os seus pagamentos? Aqui embaixo você coloca um e-mail válido, um e-mail que você tenha acesso. Muita gente coloca e-mail que não usa. Então você tem que colocar um e-mail que você tenha acesso. Se você não tem acesso a esse e-mail, não tem jeito. E embaixo você coloca a senha, né? E claro que eu vou colocar na opção vender produtos. E depois, estou ciente dos termos e uso e políticas da Hotmart. Então aqui no primeiro passo eu coloquei meu nome, aqui no segundo eu coloquei o meu e-mail e na terceira opção eu coloco a minha senha. Pronto, vender produtos, cliquei em aceito e basta eu clicar em continuar. Olha aqui para vocês verem, na próxima etapa, conte-nos sobre você. Escolha uma ou mais opções, você pode mudar de ideia depois. Tem uma ideia ou produto digital para vender, no meu caso não é esse. Quero vender produtos, ganhar comissões, né? No meu caso é esse. Ainda não decidi, quero aprender sobre. Então você pode marcar esse aqui também e clicar em entrar. Olá Anderson, a Hotmart dá as boas-vindas. Quer ter uma experiência personalizada e só responder algumas perguntinhas? Você pode clicar aqui em vamos lá para você poder responder, tentar entender um pouco melhor. Ou clicar mesmo na opção não quero. Como você ainda está conhecendo, tentando entender a Hotmart, é interessante você clicar nessa opção e ver o que eles estão te perguntando. E eles querem saber, para construir uma experiência personalizada para você, conte-nos qual o seu nível de experiência de venda de produtos digitais. Estou começando agora, já vendi produtos online anteriormente. Então você marca a opção que melhor lhe atender. Quais desses produtos você conhece mais ou tem mais interesse? Né? Escolha pelo menos um.
Então você vai olhar todos aqui que você tem facilidade de falar sobre, entender alguma coisa sobre esse assunto e marcar a opção avançar. Prepare-se para uma jornada incrível da Hotmart. Descobrimos que seu perfil atual é o de afiliado. Você quer afiliar um produto de outra pessoa e vendê-lo online. Temos muitos materiais para te ajudar. Então basta você clicar em começar. Aqui tem a parte inicial, onde ele está te mostrando um pouquinho como que funciona. Seu saldo Hotmart zero, né? Não tem nada aqui. Olha aqui, escolher um produto, né? Você pode clicar aqui para frente para poder ler. Ganhe comissões, saiba encontrar um produto, né? Para você poder entender como que encontra. Coloca um videozinho aqui, tem um tour por aqui para você poder entender um pouco mais. A Hotmart aqui mudou essa parte inicial. Antes era um pouquinho diferente. Na minha tela inicial, meu dashboard, ele é desse jeito. Esses últimos dias eu não vendi nada, né? Não tenho trabalhado muito aqui na Hotmart para poder tentar vender. Mas olha aí como que fica. E aqui tem algumas coisas para você fazer. Você precisa configurar o seu cadastro. Então você não tem nada ainda para poder fazer. Então olha aqui para você ver. Complete seu cadastro para começar a vender. Então você precisa completar o cadastro para a Hotmart aceitar você a começar a vender aqui. Se você olhar aqui, tem alguns dados que você precisa preencher, que são obrigatórios. Por isso que eu falei lá no começo que tem que ser seus dados reais. Então, olha aqui. Pessoa física, data de nascimento, é obrigatório. CPF, apareceu aqui para poder digitar. Uma coisa bem bacana aqui de vocês olharem aqui, ó. É, pessoa física tem um limite de saque por mês de 1.900. Então, para poder sacar mais, você precisa ser pessoa jurídica. Então, você tem que ter o CNPJ para poder sacar aí ilimitado. Aqui embaixo pede aqui país, CEP, estado e outras coisas que você já pode preencher para poder adiantar. Até porque depois isso é bem demorado, né, para você poder preencher tudo isso e eles aceitarem todos os dados, confirmar tudo. Vou clicar aqui em salvar, que eu só fiz a parte da data de nascimento. Olha aqui, dados financeiros. Para cadastrar seus dados financeiros, você precisa efetuar pelo menos uma venda. Então, não vai ter jeito de você cadastrar aqui no começo os dados para você poder receber. Então, só depois que você fizer alguma venda que você vai conseguir fazer isso. Tem aqui as preferências, né? Receber e-mail, novidades, outras coisas, você pode tirar, colocar. Conquistas, que é bem chatinho de conseguir aqui no começo. Olha aqui, é bem difícil, olha aqui no meu aqui. Cadastro completo, vendedor, beginner e comissão beginner. Então, olha aí, bem no começo mesmo. Mas já são três conquistas que eu consegui aqui, né, nesse começo. Perfil público, então tem seu nome, tem uma descrição, você pode colocar uma descrição, quem é você. Até mesmo porque na hora que você afiliar algum produto, se você tiver algum site, alguma coisa, você pode colocar e cadastrar aqui também, ó, Facebook, página do YouTube, Instagram, tudo que você tiver. Pra quê? Assim que você cadastrar em algum produto, quem sabe esse vendedor, né, o dono do produto, aceite você ou não. Principalmente tem alguns que não aceitam afiliados. Eles primeiro olham o perfil, veem se essa pessoa tem conquista e tudo mais. Às vezes a pessoa não tem conquista, mas tem um site específico sobre esse assunto. Então é interessante você colocar aqui se você tem página, canal no YouTube, Instagram, para essa pessoa conhecer mais sobre você e ir lá dar uma olhada, ver se ela vai aceitar você ou não. E claro, colocar a descrição de tudo sobre você. Então você vai selecionar uma foto, é simples, só clicar, selecionar e pronto, colocar ela aqui, não precisa de muitos detalhes. Então basta você preencher sua descrição e colocar uma foto. Aqui no perfil tem seu nome completo e o e-mail, né, que fica bloqueado aqui para não ter jeito de mexer, né, que é o e-mail que foi cadastrado. Tem aqui um espaço para você poder colocar o website e tem uma breve descrição, né? Então tem aqui o seu fuso horário, você coloca aqui certinho qual local que você tá. No meu caso é esse mesmo, de São Paulo, então já tá correto. Depois você tem a tarefa, depois que você preencheu esses dados, de encontrar um produto, né? E vai ser nessa opção de mercado, né, que você vai procurar o produto que você quer. E eu vou fazer isso num vídeo separado, porque eu acho que fica muito grande o vídeo, ele vai ficar bem cansativo se eu colocar todo o conteúdo de uma única vez. Então eu vou fazer um vídeo separado, onde você pode dá uma olhada como que você pode fazer a afiliação e tudo mais, como que você olha alguns outros detalhes aqui no painel da Hotmart.
Se você quer continuidade de mais vídeos sobre a Hotmart, algumas dicas, algumas coisas assim, falem aí também se vocês querem conteúdo sobre isso. Comentem aqui abaixo. Vou deixar também o curso que eu fiz, né, que foi o curso do Alex Vargas, né, que eu acho bem interessante, que eu gostei bastante. Então, se você gostar desse vídeo aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu comentário e falar aí se você já participa da Hotmart, se você já é afiliado. Isso é muito interessante para a gente trocar uma ideia. Todo conhecimento é importante, então eu gosto muito de aprender também. Valeu, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado e até mais!